Ficar a conhecer a história do Abade de Basal, que deu nome ao museu. O conhecido Abade de Basal nasceu em Basal, uma aldeia do concelho de Bragança. Em 1925, foi nomeado diretor conservador do Museu Regional de Bragança, que desde 1935 é designado por Museu do Abade de Basal em sua homenagem. Dedicou a sua vida a recolher testemunhos arqueológicos, etnológicos e históricos respeitantes à região de Trás-os-Montes, especialmente no distrito de Bragança. Visita o Museu do Abade de Basal.